Bom, beleza? Bom, tô hoje aqui para falar dos pedais da Lone Wolf, em especial do Harp Break. Eu tô usando uma gaita Suzuki e um microfone 58 ligado no wireless. Bom, eu vou tocar sem o Harp Break primeiro, só com o Harp Shield ligado no bassman. Vou ligar o Harp Break agora. Então vocês podem ver que já dá uma rachada, não tem microfonia. E ficou mais grave o timbre, né? Somando esses pedais, eu vou colocar agora um delay. Vou tirar o delay da Lone Wolf. Vou colocar agora o Harp Octave. Não tem microfonia. Agora eu vou ligar o Sonic Stomp para dar um brilho. É isso aí. Então é isso, galera. Harp Break, pedal de distorção. É isso aí, pessoal. Quero agradecer ao Nicanor que está aqui dando uma força pra gente, as harmônicas Suzuki e aos pedais Lone Wolf. Obrigado. Um grande abraço. Yeah.